Boa tarde, Mira. Boa tarde a todos que estão em casa. É um prazer estar aqui mais uma vez. Eu quero agradecer o convite para falar desse assunto todo especial, mesmo que gravando um vídeo caseiro aqui da minha casa. Mas a Páscoa é a segunda festa cristã mais celebrada em todo o mundo. E é um momento gostoso de reunirmos os nossos familiares em casa. Apesar de estarmos passando por dias difíceis, não podemos perder a esperança. E eu acredito que podemos fazer algo gostoso, algo a mais, para quem está conosco, né? Para quem mora conosco nas nossas casas. E eu quero dar algumas dicas de Páscoa, da mesa de Páscoa para vocês. A proposta é fazer uma mesa de Páscoa, uma mesa do almoço de Páscoa com o que nós temos. E a Páscoa é um tema lúdico, gostoso para quem tem criança, aproveitar, né, abusar aí dos coelhinhos, das orelhinhas de coelhos, dos ovinhos de chocolate. Então tudo isso são tradições de Páscoa e nós vamos criando memórias afetivas ao redor da mesa. Isso é muito gostoso. Então, se você não teve a oportunidade de ter isso, né, na sua infância, você pode com certeza fazer isso para os seus filhos agora, para a sua família. Vamos lá, então, para fazer a dobradura em formato de coelhinho da Páscoa, nós temos que ter um guardanapo em tecido e uma argola. Lembrando que sempre me perguntam, Sara, eu não posso utilizar um guardanapo de papel? Você pode sim, se a sua situação for uma situação informal, um almoço informal, você pode utilizar um guardanapo em papel. Mas hoje nós vamos aprender então essa dobradura com o guardanapo em tecido. Então eu dobro uma parte até o meio, tá? Daí eu dobro novamente, sempre é importante vincar, você passa a mão para fixar bem a dobradura. E mais uma vez, tá? Depois eu vou virar uma parte para cá, a outra para cá. Lembrando que temos que sempre deixar, né, as partes iguais para não dar problema no final. Bom, ficou dessa forma, daí eu venho, dobro essa parte aqui e essa assim. Ficou dessa forma, certo? Vamos arrumar aqui. Daí eu venho e vou dobrar mais uma vez aqui, ó, pra dar o formato da orelhinha. E do outro lado também. Então, o nosso coelhinho já tem o formato da orelha. Tá vendo, ó? As duas orelhinhas do nosso coelho. Sempre segurando aqui, eu venho e faço mais uma dobradura aqui. E do outro lado também. Essa hora, pessoal, é a hora assim mais chatinha, tá? Que nós temos que pegar uma argola, um porta-guardanapo ou uma fita que você tenha na sua casa. E você vai colocar, vai trazer até aqui, ó. E você já vai tendo o formato do seu coelhinho, tá? Essa parte é a mais chatinha, porque você tem que arrumar aí. Ir puxando devagar, ela passou um pouquinho, volta aqui, tá? Daí, ó, eu vou virar aqui, ó, já tem o formato da orelhinha. Eu vou arrumar, vamos dizer assim, a cabecinha do meu coelho, né? O rostinho dele, ó. Eu coloco essa parte aqui. E depois é só questão de você ir arrumando, tá? Pra ele ficar bem posicionado no seu prato, tá? Olha que bonitinho. Espero que vocês tenham gostado da ideia. Quero desejar para vocês, para Mira, para todos do estúdio, para todos que estão em casa, uma feliz Páscoa. Páscoa é amor no coração, união. É Jesus nos nossos corações o ano todo. Um beijo para vocês.